Bom dia, nossa equipe de reportagem. Acabou de chegar aqui na área Taquibacanga, na barragem da área Taquibacanga, na capital do estado do Maranhão. Aqui dá acesso para o centro, é uma área bastante movimentada, o trânsito nesse momento está tranquilo, mas na hora de pico o trânsito aqui é pesado, é um trânsito terrível para quem vai para suas residências e para quem vai para o trabalho. Então estamos se aproximando aqui do centro da Capela de São Pedro, para quem conhece. Então estamos aqui na capital da Ilha do Amor, São Luís. Aqui foi montada uma estrutura de primeiro mundo na capela São Sebastião. São Pedro, desculpa, São Pedro. E estamos aqui fazendo o nosso registro da equipe do Repórter Nota 10, da mais nova TV da equipe do Repórter Nota 2, que logo logo vai estar retornando à sua terra natal, com uma gratificação maior, com uma gráfica maior e com vários patrocinadores aqui diretamente da cidade da Ilha do Amor, São Luís, a capital do estado do Maranhão. Viemos conquistar patrocinadores e logo logo Repórter Nota 10 vai estar com a equipe exclusivamente preparada aqui da Ilha do Amor.